Irmã, essa terça-feira é uma terça-feira abençoada aqui em Goiânia, né? Sim. Já tivemos uma chuva, o tempo aqui está frio, está agradável. Nós queremos também aqui aquecer o nosso coração através da oração. Isso mesmo, né? Que coisa Teve as boa. dificuldades do período da manhã, né? Hoje a gente demorou um pouquinho mais para chegar de Trindade aqui, mas estamos aqui com vocês hoje e vamos juntos fazer esse programa. É isso aí. Irmã, nós sabemos que aqui nós formamos esta grande família que evangeliza. Vamos sentar aqui um pouquinho. E essa família que evangeliza, ela possui uma responsabilidade muito grande, uma missão dos filhos e filhas do Pai Eterno, não é mesmo? Sim. E esta missão, ela é grandiosa, né? Frente a toda a realidade de busca desse Pai Eterno, né? Da Isso. necessidade da gente estar e saber que Ele responde ao nosso chamado, aos nossos pedidos, né? E como é bonito ver a gratidão desses filhos e filhas do Pai Eterno, né? Na resposta da doação a cada dia. Sexta-feira a gente teve um dia especial aqui e foi muito lindo. Muitas pessoas ligaram, organizaram o cadastro, muitos novos cadastros também para essa família de amor, essa família que você faz parte. Esse Pai misericordioso dá as bênçãos e em gratidão nós estamos juntos, reunidos para construir a casa do Pai, né? É isso mesmo. E olha, a nossa família de amor é uma família abençoada. E por isso, todos os momentos, nós recebemos aqui vários testemunhos daqueles que são alcançados pelo amor e pela bondade do Pai Eterno. E hoje não poderia ser diferente. Nós vamos conhecer agora mais um testemunho que foi enviado aqui para a família de amor. A irmã vai nos contar um pouquinho desse testemunho. Alice Garcia Poderoso, de Araraquara, de São Paulo. Em 2021, o filho de Alice Garcia, Luiz Carlos, teve um problema nas pernas, que ficaram muito inchadas. Após consultar o médico, foi diagnosticado com trombose e iniciou o tratamento imediatamente. Alice pediu a misericórdia do Divino Pai Eterno, temendo que a perna de seu filho pudesse ser amputado. O tratamento durou 1 ano e meio e, para a honra e glória do Pai Eterno, Luiz Carlos foi curado e recebeu alta médica. Alice acompanha as novenas dos filhos do Pai Eterno e é uma devota evangelizadora. Ela expressa sua gratidão ao Pai Eterno por todas as graças alcançadas. Amém. Que bênção, O que que acabamos de alegria. falar, né? Isso mesmo, irmã. E vem de encontro com o Evangelho do dia. Exato. Assim, são os milagres diários, né? Nós recebemos Sim. a todo instante. E família reza uns pelos outros, não é, irmã? Sim, isso mesmo, né? Rezamos uns pelos outros, rezamos Isso. um com o outro, né? E estamos juntos naquilo que é necessário a cada dia. Exato. E Deus age na vida de cada um de nós através dessa família de amor. São muitas também as intenções que são enviadas aqui para a nossa família de amor através da carta mensal que cada filho e filha evangelizador recebe ali todos os meses diretamente do nosso santuário. Nós queremos neste momento também conhecer algumas dessas intenções que chegaram até a nossa central de relacionamento e a irmã vai falar um pouquinho para a gente dessas intenções. Severina, da cidade de Fagundes, Paraíba. Peço a Deus que proteja a todos da minha família, em especial aqueles que não se encontram bem. Cleidilene Maria, da cidade de São José do Piauí, no Piauí. Rogo por saúde para mim, minha mãe
e toda a minha família. Peço sabedoria para mim e toda a minha família. E peço pelo padre José Mário, por saúde e também por meus padrinhos. Maria, da cidade de Matinhos, no Paraná, peço sua bênção. Estou escrevendo para participar da família do Pai Eterno e peço a bênção para cada um da minha família. Somos bastante e eu sou feliz por ser católica. Amém. Beatriz, de Parnamirim, no Pernambuco. Senhor, abençoe nossa família, nos proteja do mal. Te entrego a minha saúde, minha visão, todo o meu ser. Abençoe a minha família, a minha vida e da minha família. Amém. Que bênção é nós podermos receber estas intenções e ao mesmo tempo interceder pelos nossos irmãos e irmãs, colocando cada um em oração aqui junto do Pai Eterno. Convido aqui a irmã, nós vamos nos aproximar aqui da imagem do Pai Eterno e vamos colocar em oração estes pedidos, louvores e agradecimentos, confiantes na bondade, na ternura, na misericórdia deste que é o nosso Pai, que é o centro da família de amor. Vamos juntos olhar para esta bela imagem e rezar. Divino Pai Eterno, nosso Deus de amor e bondade, apresentamos aos vossos pés a nossa família de amor. Nós somos a vossa família e pedimos por esta família, por cada filho e filha que aqui apresenta o seu pedido, o seu louvor, o seu agradecimento, que eles possam contar com a vossa bênção para a saúde, para o trabalho, para as diversas necessidades e assim sendo alcançados pela vossa graça, pela vossa bondade, que eles também recebam de vós a paz interior, a harmonia no lar e a proteção contra todos os perigos. Divino Pai Eterno, nós confiamos em vós. Divino Pai Eterno, nós confiamos em vós. Divino Pai Eterno, nós confiamos em vós. Estas nossas intenções, estes nossos pedidos, que eles cheguem até o coração do Pai Eterno, porque nós sabemos que somos a sua família de amor.